O kit Tolifo PT-15B foi projetado na medida certa para você que trabalha com foto e vídeo. É composto pelo iluminador Tolifo PT-15B, bateria padrão Sony NPF, acompanhado de carregador e tripé. Uma combinação perfeita para suas produções. O iluminador é feito de liga de alumínio ultra leve e robusta, com design que facilita a dissipação do calor. Com 15 watts de potência e opções de luz fria ou quente, com temperatura de cor que varia entre 3.200 até 5.600 Kelvin, o Tolifo é facilmente operado através de um dimmer com botões up e down, permitindo uma iluminação uniforme e na temperatura desejada. A conexão com o tripé é feita através do hot shoe de 1/4 polegada, podendo ser ajustado a alturas de até 2 metros, adequando-se perfeitamente ao seu estúdio de gravação ou suas externas. Com suas abas de difusão, a luz pode ser direcionada para o ponto exato da gravação. Pode ser alimentado com bateria padrão NPF da Sony, incluída no kit, ou ainda via adaptador de energia, para ser ligado com cabo de força. O resultado final é uma iluminação perfeita de 1.500 lumens.